Moram teus pais, né? Não. Com quem que tu mora? Com ninguém. Causa da morte da sua mãe foi determinada. A dona do apartamento falou que o aluguel já tá um mês atrasado. Se não encontrarmos nenhum parente, você vai pra uma casa de acolhimento. Tô pra arrumar um trampo aí. Tá contratando, não? Não. Posso substituir quem falta? No momento agora a gente não tá pegando ninguém. Ixé! Já te pago o aluguel. Tua família sabe de você? Sabe que tu é... Pensa, pai. Era viado com a tua mãe! Aqui não! Precisa alugar o apartamento. A diária venceu, vamos! Responde, eu vou te tirar daqui à força! Volta aqui, rapaz! Eu só preciso ficar uns dias! Vai embora, caralho! Dá assista na minha mãe agora! Vou ter que chamar um segurança. Eu quero assista na minha mãe! Isso! Se acalma! Me dá assista na minha mãe! Sócrates. Pra onde é que tu vai?